Bom dia, crianças, dando continuidade à nossa atividade. Lembra que a professora tinha dito que de repente podia acontecer de cair? Então aqui tem a pergunta na página 25. Na contagem dos 325 animais, quantas vezes o colar azul foi desfeito? Lembrando, ó, para eu colocar conchas na centena, eu tenho que preencher todo esse colar azul. Então, como que eu vou preencher esse colar azul? Ó, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Então, eu tenho que chegar a 100 para eu transferir para a centena. Então, agora a resposta da pergunta. Quantas vezes eu utilizei esse cordão azul para depois eu ir para a centena no número 325? Tá bom? Eu sei que a cabecinha de vocês deve estar borbulhando, mas calma que nós vamos conseguir, tá? Então vamos lá, explique como você chegou a essa descoberta. A professora disse aqui para vocês, mas vocês podem, eu vou repetir novamente. Para que eu começo aqui na unidade, para que eu transfira uma concha para a dezena, eu tenho que fazer... vou colocar o azul, o preto aqui também, mas é cor, o cordão branco, tá, crianças? Por favor. Para eu transferir para a casa da dezena, eu tenho que colocar 10 unidades aqui. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 não é mais unidade. 10 vai para onde? Dezena. Então, eu coloco uma concha na dezena. Agora, para eu ir para a centena, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100 não é mais dezena. Eu coloco uma no cordão da centena. Então, explique como você chegou a essa descoberta. Que quantas vezes você utilizou na pergunta anterior o cordão azul para você ir para... quantas vezes você utilizou o colar azul... Na verdade, não, desculpa, a professora está fazendo invertido. Na contagem dos 325 animais, quantas vezes o colar azul foi desfeito? Tá? Muito bem. Essa é a nossa atividade. Eu vou deixar somente essa. Por quê? Porque vocês vão fazer a leitura da página 24, quantas vezes for necessário, junto com o áudio que a professora está fazendo, com o vídeo que a professora está fazendo, e vão fazer essa atividade da página 25. Então, vocês vão pensar com a leitura e o vídeo. Mais uma coisa, nós vamos, ó, para exploração e descoberta. Vocês têm aí anexo 8, 9, 10 e 11. Tem o anexo 7, que é uma ficha. Essa ficha nós vamos deixar reservada a elas. Por quê? Porque eu e a professora Rosemilda estivemos conversando, ela traz muita informação que o trabalho de vocês, do trabalho de vocês, dentro da didática, sendo trabalhado na sala de aula. Então, para que fique mais facilitador para vocês a compreensão desse novo conteúdo, vamos trabalhar somente com esses anexos, porque vocês vão estar exercitando o colar branco, o colar da casa da dezena azul e da centena, tá? E lembrando, olha, busquem colocar as peças das conchas dentro do envelope. O envelope pode ser feito com qualquer papel, até a folha de caderno, que é muito importante.
então faz uma colagem de cola e coloca as conchas dentro. Por quê? Porque elas vão ser necessárias para os seus estudos para a próxima atividade avaliativa, tá? Então, outra coisa, cuidado com os recortes nos pontilhados. Lembra, tem partes do recorte que você só recorta nos pontilhados. E tem a outra parte onde você vai fazer a colagem. Olha aqui, ó. Aqui, nesse anexo, olha só, o anexo está na parte de cima agora, o número, ó. No anexo 10 e no anexo 11, vocês vão perceber que o 10, ele não pode ser cortado. Você vai unir o 11 com o 10, tá? E aqui vocês têm, ó, unidade, dezena e centena. Na outra parte, vocês vão ter os dados que vocês vão recortar na parte, aqui na parte pontilhada, vocês vão dobrar, na verdade. Aqui no dado, não recorta. Você apenas dobra para fazer a colagem. Olha lá, tesoura, para recortar as partes de fora do dado. Aqui, ó, essas conchas, guardem, recortem ela no ponto pontilhado e guardem dentro do envelope, tá bom? E as instruções do jogo. A instrução deste jogo, que é artesanato de colares, está na página 26. Página 26, orientação do jogo, tá? Está na página 26, aqui, ó, embaixo. Então, nelas vocês vão ter todas as orientações de como vocês vão fazer esse procedimento desse jogo. Dúvida, a professora está à disposição. Lembrando, crianças, façam a leitura, é um conteúdo novo, é normal que muitas vezes nós ficamos confundidos, tenhamos dúvidas, mas essas dúvidas nos vão trazer a aprendizagem, ela nos traz aprendizagem, tá bom? Carinho e beijo!